tarde, meu povo! A paz do Senhor Jesus! Esse é mais um programa Levitas em Ação da Macan para você. Neste sábado maravilhoso, você vai ficar sabendo dos acontecimentos do mundo gospel, da nossa cultura cristã. Também sou presidente da Amacan, Associação dos Músicos e Artistas Cristãos do Amazonas. Esse é o programa que dá vez e voz ao talento da terra. No programa de hoje, você vai conferir os acontecimentos da cultura cristã, o que aconteceu no Shopping Manaus Via Norte, nessa sexta-feira, dia 4, que passou agora, Alex Gonzaga, isso mesmo, um show, uma atração nacional aqui no Shopping Manaus Via Norte. E no sábado tivemos a segunda audição do Via Norte Acústico Gospel e domingo a terceira audição, você vai conferir daqui a pouquinho conosco. E na segunda-feira, o nosso grande projeto Palco Gospel, dando oportunidade aos talentos da terra. Você que quer saber o que é esse projeto, vem aqui nas segunda-feiras também no Shopping, na Praça de Alimentação do Shopping Manaus Via Norte. Tudo isso e muito mais, você confere daqui a pouquinho, após o nosso intervalo comercial. Para se tornar um bom condutor, é necessário aprender com quem se preocupa com a segurança. A Autoescola Mesquita é a autoescola que mais investe na formação de novos condutores. Excelente estrutura, conforto e praticidade e com simulador de direção disponível. Possuímos uma das maiores frotas de veículos do estado. São carros novos, modernos, com ar-condicionado e direção hidráulica. Escolha melhor. Escolha a Autoescola Mesquita. Há mais de 20 anos, formando condutores. Ok, de volta à nossa programação. Agora você confere esse grande evento que aconteceu na Praça de Alimentação do Shopping Manaus Via Norte nesse dia 4 de maio. Isso mesmo, acústico com Alex Gonzaga, o 13º aniversário da Geração Apaixonada. Essa grande produtora de eventos do pastor Samuel de Moraes, fazendo 13 anos e trouxe de presente para vocês aqui juntamente com a Macan, esse evento totalmente grátis, praça lotada, e você vai conferir agora nas imagens. Meu amor é muito mais do que eu podia imaginar. Agradeço a Deus. É lindo, Via Norte. O poder é se uma lágrima cair. Aqui em Manaus mais uma vez, meu irmão, aqui no Shopping Manaus Via Norte, a Macan, Associação dos Músicos. Alex, que prazer, pela primeira vez, dentro de um shopping, louvando a Deus. Inédito, cara. Fala aí pra nós. Muito legal, uma experiência sensacional. Eu nunca tinha passado por isso, mesmo com 30 anos de carreira de ministério. E aqui não tem como ser diferente, né? Manaus tem alguma coisa, um quê de especial. Quando a gente vem aqui, a gente é muito bem recebido. Eu espero ter contribuído dentro de alguma coisa, dentro desse pessoal todo. E que a gente possa entender que Deus pode falar em todos os lugares. Isso é muito legal. Amém. Sou Alex Gonzaga, gente, estou ligadinho no programa Levitas em Ação, hein? Deus abençoe. Programa Levitas em Ação da Macan, aqui no acústico Alex Gonzaga, dentro do Shopping Manaus Via Norte. Gente, para que esse evento acontecesse,
0800 gratuitamente para todo esse povo que está aqui na praça de alimentação. Tivemos aí uma pessoa que colaborou, que patrocinou, que deu essa força, ele, Jesus Alves, que está aqui conosco e vai nos dizer qual é a sensação de ver esse povo todo cantando, glorificando a Deus, e ele faz parte dessa história. Conta para nós aqui, Jesus Alves. Boa noite a todos os ouvintes, a todo mundo que acompanha o programa. A gente vive momentos de grande aumento de violência e resfriamento de amor. Então, qualquer ato que promova o amor, que promova o entrelaço entre cristãos, entre pessoas de bem, deve e tem que ser valorizado. Eu agradeço o seu interesse em perguntar minhas motivações, mas a minha motivação é a motivação de qualquer cristão. É promover o evangelho, é promover o bem-estar, é promover as coisas que dizem respeito a Cristo. A minha pergunta para ti, Jesus Alves, você já tinha visto dentro de um shopping tanta gente gritando o nome de Jesus, glorificando a Deus, sem nenhuma repressão? Eu confesso que para mim é inédito e eu tenho uma história para te contar por que isso está acontecendo hoje. Você já tinha visto tanta coisa assim? Eu nunca vi isso e eu acho que cada vez mais nós devemos sair dos bancos das igrejas e irmos ao encontro daqueles que realmente precisam ouvir uma palavra de esperança, uma palavra de apoio e ouvir mais do Evangelho. É um evento extraordinário, viu? Vamos aí ouvir os agradecimentos, aí ele vai mandar uma mensagem para você que está nos assistindo no canal 8.1. Uma boa noite a vocês, é um evento extraordinário. Eu espero que tenha próximos, né? Vamos torcer para que tenha novamente outros espaços abertos e tenhamos a possibilidade de trazer pessoas do nível que estamos trazendo hoje, viu? Boa noite a vocês, que Deus abençoe. Do pastor Samuel de Moraes agora, e nós vamos conversar aqui sobre essa parceria, pastor. A Macan, programa Levitas em Ação e Geração Apaixonada. Qual foi o resultado? Na realidade, a Geração Apaixonada junto com o pastor Mesquita, a Macan, já é uma coisa que acontece há mais de 15 anos, né? Eu sempre friso isso quando a gente encontra o pastor Mesquita por aí, a gente sempre frisa que é uma parceria que não vem de hoje. A gente está fazendo coisas bem grandes hoje, mas a parceria vem lá de trás. Hoje foi algo apoteótico que aconteceu aqui dentro, aqui das dependências, aqui do Shopping Via Norte, algo tremendo, trazer uma atração nacional como o Novo Som. E é isso, a gente teve aí uma quantidade gigante de pessoas que vieram de todas as partes de Manaus, atendendo aí o convite da Geração Apaixonada, atendendo o convite da Macan, do pastor Mesquita, dos programas que fizeram aí a divulgação do evento. E a gente está muito feliz, eu estou muito feliz, pastor Mesquita está muito feliz, o Shopping Via Norte, a direção está muito feliz com o resultado e a gente crê que é só o começo. Como diz o meu amigo pastor Eibe, é só o começo daquilo que vem, vem muita coisa por aí. Só tenho a agradecer a todos vocês, quero fazer um agradecimento especial a Macan, na pessoa do pastor Mesquita, Levitas em Ação. Quero fazer um agradecimento a toda a direção do Via Norte que cedeu o espaço. Foram tão receptivos, tão carinhosos. Quero agradecer ao querido Jesus Luz, a Rosana Rocha, também o meu amigo Neto Jacaré e também a todos os pastores que estavam aqui presentes que apoiaram esse evento. Deus abençoe e estamos juntos. Até na próxima. O seu perfume no ar, no meu
QB Norte. Viu só? Que evento maravilhoso dentro de uma praça, de um shopping, louvando Alex Gonzaga, eternas canções, né? Mas aguarde, porque isso foi apenas o começo, porque depois do Alex Gonzaga, você vai se surpreender. Esse é o shopping Manaus de Norte, o shopping das oportunidades. Agora você vai conferir a segunda e a terceira audição do Via Norte Acústico Gospel, que aconteceu aqui também no Shopping Manaus de Norte. Confira as imagens. Programa Levitas em Ação, TV Boas Novas, canal 8.1. Começa mais aí uma audição do Via Norte Acústico Gospel aqui na Praça de Alimentação, no Shopping Manaus Via Norte. Senhor, te adorar com tudo que sou e render-te glória, aleluia, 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 aleluia. Jó, como pode ainda adorar se não tem motivos pra cantar? Abandona esse Deus e morre. Mas não adoro pelo que ele faz, nem menos por bens materiais. Eu adoro pelo que ele é, eu sou dele, tudo é dele. Seguro estou nos braços da amar. Yeah, yeah, yeah.
estou fraco, se eu estou caído, Ele não deixa de me amar. Sem o seu amor, sem o seu perdão, o que seria de mim? Eu sei que me livraste das acusações, mas estou cansado de chorar. Espírito Santo, vem me renovar, só tua presença pra me alegrar. Os sonhos de Deus são maiores que os teus, tão grandes que nem pode imaginar. Não desanime, filho, vim te consolar. Nas minhas promessas vou te acreditar. Levitas em Ação da Macan, hoje com mais um resultado da segunda audição. Essa já é a segunda audição do Via Norte Acústico Gospel. Estou aqui com uma das participantes que chegou para a final. Johanna, o que é que você acha, o que você sentiu de participar de um festival desse nível assim, numa praça de alimentação de um shopping? O que é que você achou de tudo isso, Johanna? Nossa, eu fiquei assim muito maravilhada com tudo que aconteceu. Quem não sabe, eu cheguei e eu tava com muita dor na minha garganta. E aí um rapaz chegou comigo e falou assim: ora, ora pra Deus te abençoar. E quando eu orei, eu subi no palco, eu não senti mais dor nenhuma. Então foi muito emocionante pra mim, assim, saber que Deus, Ele se faz tão presente e que eu, através do louvor, a gente possa tocar tantas almas como uma praça de alimentação. Tem muita gente que precisa ouvir e fazer parte disso é muito importante para mim. E parabéns para a Macan pelo projeto, pela iniciativa de valorizar os talentos da terra e os talentos gospel. Parabéns para vocês. Muito bem, Levitas em Ação, o nosso programa que dá informação do que acontece no gospel. Resultado aí da segunda audição do Via Norte Acústico Gospel. O Resto Benayon foi um dos finalistas também dessa audição, que vai nos falar o que ele achou de tudo isso. Bom, em primeiro lugar, eu quero agradecer ao pessoal do Via Norte, pessoal da Macan, do Festival Acústico Gospel. Foi ótimo. Foi uma forma de eu me extravasar por tudo que passei por esses dias, esses tempos. E uma forma de colocar todo o meu sentimento naquela música. E sem palavras para dizer, hoje foi maravilhoso, junto com os outros calouros. Programa Levitas em Ação da Macan, estamos aqui com os nossos candidatos que participaram hoje. Então, tem alguns aqui, né? Vamos falar o nome de cada um aqui, você vai falar o seu nome. Gabriele Anjos. Finha Neves. Milena Batista. Willis. Caroline Mazzilli. Rafael. Adriane. Rai Vogt. Luciana Duarte. Suelen Feitosa. Nossos participantes dessa tarde aqui no Via Norte Acústico Gospel, hoje 6 de maio de 2018, e logo mais saberemos o resultado, saberemos quem será os 3 finalistas dessa tarde. Daqui a pouquinho um resultado para vocês. Muito bem, estou aqui com mais uma candidata da terceira edição. Ela vai para a próxima fase, é a Suelen. Vai nos falar aqui da sua participação. Suelen.
Pois é, eu sou a Suelen, estou feliz, grata de estar entre as três finalistas, né, do Acústico Gospel e confiante, né, que no próximo desafio, né, na próxima fase vai ser mais um grande desafio, né, e eu estou muito grata. Quero agradecer a Macan pela oportunidade, né, de a gente estar divulgando, né, o nosso talento, ao Shopping Manaus Via Norte, né, também por estar disponibilizando aqui a área, né, maravilhosa para a gente estar apresentando, né. Muito obrigado, este é o terceiro edição do Via Norte Acústico Gospel. Estamos aqui com mais uma concorrente, ela que participou da terceira edição e foi para a final, Milena. Olá a todos, estou muito feliz de estar aqui hoje por ter ido para a final e eu agradeço a Deus, estou muito emocionada também. Vê só aí quantos talentos temos em Manaus, hein? Gente, esse é apenas o começo, esse festival aí que veio para fazer diferença, para descobrir novos talentos. Você que quer acompanhar as audições, venha agora no dia 19 e 20 para a quarta e quinta e última audição, porque no dia 29 será a nossa grande final aqui na Praça de Alimentação do Shopping Manaus Via Norte. Confira agora o nosso projeto Palco Gospel Via Norte, que acontece todas as segundas-feiras aqui na Praça de Alimentação desse grande shopping. É um momento em que nós convidamos a plateia, as pessoas que estão aqui na praça, a participarem, a mostrar os seus talentos. E também os nossos convidados da noite. Você quer saber? Vem uma segunda-feira aqui na praça para você conferir, tá bom? Estou é de mim.
perdoado e receber o teu amor. Como pode eu, pobre pecador? Eu sou merecedor, sou merecedor. Pelo teu perdão, pelo teu imenso amor. Eu sou merecedor, sou merecedor. Pelo teu perdão e pelo teu amor. Agora sou filho, filho querido. Agora sou filho, filho querido. Escuta isso, irmão. E Deus quer mudar sua vida. Se você não aceitar, você não vai mudar. Você vai ser o mesmo. Vai dar tempo pra pensar. Só pode mudar, faça isso enquanto é cedo. E Deus quer mudar sua vida. Mas se você não aceitar, você não vai mudar. Você vai ser o mesmo. Isso mesmo, o programa Levitas em Ação da Amacan, vez e voz aos talentos da terra. Você que não conhece o nosso projeto, eu convido você a vir aqui na sala da Amacan, no Shopping Manaus Via Norte, no primeiro piso. Aí estão os nossos contatos, conheça de pertinho. Quer gravar um clipe, quer divulgar o seu trabalho, nos procure. Nós estamos aí para te receber, porque a Amacan é a Associação de Músicos e Artistas Cristãos do Amazonas. A Amacan também oferece para você cursos de técnica vocal, violão e teclado, fotografia. E para você que quer alugar equipamento de som, palco e iluminação, também é nesse contato aí. Vem aqui na Amacan, a gente vai te receber e tirar todas as suas dúvidas. Nós temos aí um grupo de levitas para acompanhar aí no seu evento, louvar a Deus junto com você. Faça contato conosco, viu? Muito bem, gente, eu quero agradecer você que esteve conosco até agora, assistindo nossa programação. Esse é o canal 8.1 TV Boas Novas. E para você assistir mais uma vez, vai lá no canal no YouTube, Programa Levitas em Ação, que você vai assistir na íntegra tudo que passou por aqui, tá certo? Até o próximo sábado, que Deus abençoe. E não esqueça, nesse nosso versículo-chave, Filipenses 4,13, diz: tudo posso naquele que me fortalece. Até a semana que vem.